Tá, piscando, tá gravando. Nossos amigos vizinhos, mano. Porra. Bom dia, bom dia. Tá piscando, tá gravando. Salve, muito bom dia. Firmeza total, graças a Deus. Quarta-feira, vamos que vamos. Pra amanhã fizemos coleta de sangue. Tudo certo, tudo beleza. Buenos dias, senhores. E é isso aí, pessoal. Vamos que vamos. O negócio tá preto. Tá dando tudo certo, graças a Deus. Saulo tá lá em Piauí testando carros. É, moleque vai se dar bem, com a graça de Deus. Todo mundo encaminhado, o Rodrigo tá fazendo odonto, vambora. Estamos com o consultório de Triana. Caralho, que escândalo, hein, mano? O bagulho é louco, os caras estão mal educados. É, late pra caralho. É. E é isso aí, vamos tocando a vida, saudade monstra da Iana, puta que pariu. Os últimos dias, não sei porquê, tem sido foda, várias lembranças. Esse negócio do Google Fotos também, chega umas fotos, né, mano? É foda. Vai, Tufão, senta aqui, vai, fica quietinho, vai, mano. Vai, senta. Hein, senta aqui no meu colo, vai. Vai. É pra sentar, mano, vai, aí. Ah, não, essa patinha aqui em cima da minha perna não, mano. Porra. Tá de brincadeira, mano. Vai, vai, vamos acordar, pessoal. Acordar que é o seguinte. Salve, salve! É isso, vamos lá! A vida não para, o Mike não para, o tiozão não para, vocês não param. Vamos que vamos. É isso aí. Internet, né, pessoal? Internet, como é que pode, né, meu? Os caras arrumam um dinheiro. Eu tenho que acordar 5h30, 6 horas da manhã e já era, assim, entendeu, meu? Pra mim não há outra opção, ir trabalhar. Trabalhar atrás do dinheiro, atrás de pagar as coisas. Rematrícula da Giovana, tem que pagar já agora. Como assim, rematrícula? É, meu, pra garantir a vaga, você tem que pagar 2 mensalidades. Puta que eu pariu, mano. Ai, caralho, é. Acho que o Brasil tá nessa situação, mano. Quem é, é. Quem não é, não é. E acabou, meu. Se o cara não tem dinheiro, hoje ele tá fudido. Ele não tem uma educação pública, né? Vários fatores que não ajudam para que isso aconteça. Né? Uma educação de primeira linha pública, não existe. Existe, mas o cara tem que ser muito bom, tem que se dedicar no bagulho e pá, pá. É procurar estudar muito, mas muito. Você vê, os caras não entram aqui, ó. A faixa é pra entrar, filhão. Olha lá, ele não entra, mano. Tá que eu pariu, hein, mano? Vai, agora não vem ninguém, ele entra. Cê fodeu. É estresse normal. Tá que eu pariu. Vai, Rajá. Tá bem calminho aí que... O barato aqui tá louco. E é isso aí, vamos passando os dias da melhor forma possível. Nossa, é? Nossa! Olha que o cara é brabo, mano. O cara morde. Cuidado com o calcanhar. O cara da moto. Cuidado com o calcanhar, caralho. Ele vai morder você.
É, tu falou, tá mordendo agora os clientes lá na loja. O cara sai com a moto e sai mordendo o calcanhar do cara. Tá de brincadeira, tu falou? Tá de brincadeira, tu fez? Vai com a jabiraquinha elétrica, vai. Até que o pariu. Ei, coisinha feia, hein, mano? É comodo, olha como ela vem, ó. Ah, não é possível, né, minha pessoa? Andar assim com um veículo num trânsito. É que vocês estão com a câmera frontal aqui. Caralho, o trânsito aqui tá foda, hein, titio? Olha. Até que o pariu. Será que dá pra entrar lá na frente dos caras? Vamos aí nessa tentativa, né, mano? Puta, fechou o farol. Fechou o farol, mano. Fechou o farol, mano. Mas nós vamos entrar aqui, ó. Foda-se. Se der pra entender, viu? Se não der também, foda-se. É isso, pessoal. Não sei por que o YouTube não tá entrando ao vivo. Alguma coisa que tá acontecendo. Que não está entrando ao vivo. Ai, caralho. Vina Nova entrou. Patrick William. Doni Dantas, Marcelo Navarro. É, Marcelo Navarro, 1971, bom dia. Rafael Crepaldi. Ana Maria Hipólito, Gustavo 07. Doni Dantas, bom dia. É, Rô Figueiredo, Matheus Siqueira, pô, conseguimos marcar a cintilografia. Sexta-feira. Sexta-feira. Hoje já. Bum, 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 bum. Uma bandite. Vinícius Moreno. Vanessa Douglas Vargas. Salve. Anderson Cardoso. 7 graus refrigera. É. Lucas, Curitiba, Paraná. Lucas. Kuchiminski. Celso, puta, só japonês aqui. Celso Kata Shabu. Toma aí, mano. Ó, ah, bandite. Vai, patinando embreagem, tio. Vai. Vai. Quando nós estamos de moto, nós estamos latindo, mano. Vai, não é? Ai, caralho. Ó, a bandite foi embora. Banditona. E aí, Tufão, você fica muito animadinho quando tem umas paradinhas dessas assim. É, muito esquisitinho, viu, mano? É. Comprei a câmera lá, não sei mexer na câmera. Tem que esperar algum dos bonitões chegar pra me ensinar. Ou no YouTube lá e procurar, né? Como usar Insta 360. Né? É, tem que ter aplicativo. O aplicativo minha irmã já colocou no celular pra mim. Mas não sei usar, eu entro lá e não entendo porra nenhuma. Thank you, boy. Só inventa, né? É. A vida é inventar, criar. Vai, ô Tufão, tira a patinha e senta, porra. Senão eu vou te pôr lá pra sentar lá do outro lado, mano. Vai. Olha lá, fechou o farol, caralho. Porra, Tufis, vai, mano. Nossa, nenhum dos quebra-sóis vai. Ai, cacete, vamos ver aqui. Vinícius School Fire 28, personal Marlon Ney Ramos, F. Rusciani, Paco Henrique José Esteves, Rodriguinho, Diego, vai, cuidado, mano, o cachorro pega, hein, titio, esse cara da moto ele pega. Ai, caralho.
Bom dia, tiozão. Falo de Cuiabá. Vinícius School, Fire 28. Salve, Vinícius. Diego Maicon Marinho, salve. Diego J. Leal Alves. Já vamos de setinha aqui, mano. Já vamos de seta porque nós vamos cair para a direita. É isso aí, pessoal. Não há outra alternativa. Nossa, cara, os caras da moto é brabo, hein, titio? Vambora! Calma aí, Rajá, posso ter uma visão aqui ou não? Posso, obrigado. Olha lá, ele vai querer vir fortão aqui, né? É. Caralho, que sol, hein, mano? Solzão brabo. Pô, que saudade de andar no parque ecológico, hein, meu? Puta, tava me fazendo tão bem. Mas é isso aí. Aqui, valeu, rapaziada. Até o próximo vídeo.